tudo bem com vocês? Hoje a gente tá fazendo mais um vídeo, fazendo suco de acerola agora, que eu não sei porquê, mas agora que eu tenho que fazer, agora eu, né? Agora vamos fazer a primeira parte. Primeiro tira a tampa do liquidificador novo, bota a acerola, acerola, é muita acerola. Esse é meu mini liquidificador, tá, gente? Vamos botar mais acerola, né? Que tem que ficar cheio. E depois bota água, entendeu, gente? Agora vou botar água. Será que vai derramar? Ah, não derrama. Pronto, agora vamos tirar, vamos tapar. E tu sabe onde aperta, gente? É apertar, achei, ó. É aqui, ó. Pronto, agora tá bom? Já tá pronto, né? Pronto, gente, agora vamos abrir isso aqui. Eita, me molhou. Agora vamos botar na peneira. Agora vamos botar o açúcar, gente. Esqueci de tudo. Pronto, gente. Agora vamos botar o suco, gente. Gente, agora vamos, já que botou o açúcar, vamos bater para ficar mais docinho. Agora vamos botar nesse copo aqui para experimentar. Agora vou tomar, gente. Tá muito bom, gente. Muito bom. Muito bom. Gente, esse foi meu mini liquidificador. Se inscreve no canal e deixa o like.